29ª rodada. Diego e Renan. Bola mal tirada para a entrada da área. De Luiz colocado no travessão. No travessão. O Atlético vacilou. Renan Rocha estava fora do gol. Guerrón. Vai mostrar o lance da bola no travessão. Veja aí. Olha o vacilo da zaga. Bola tirada pelo Gustavo. Presentaço para o Eder Luiz. Goleirão fora do gol. Rezou ali o Renan Rocha. Tem espaço o Guerrón pela esquerda. Ele faz o cruzamento. Bola fechada na segunda trave. Chegou no Wagner Diniz. Tenta outro cruzamento. Paulo Baia. Gol! É do Atlético Paranaense. Paulo Baia. Bem colocado, oportunista. Estava sozinho, cara a cara com o Fernando Praz. Paulo Baier faz o primeiro. 1 para o Atlético, 0 para o Vasco. Veja aí o cruzamento do Wagner Diniz. Paulo Baier se antecipou, Gilmar ficou parado na pequena área. Paulo Baier, 1-0. A antecipação aqui foi fundamental do experiente Paulo Baier. Mais uma vez sendo decisivo. No momento complicado do Atlético, ele vai lá e resolve. Wagner Diniz, Lopes pede o apoio do Wagner Diniz. Guerrón se apresentou, tem cruzamento pro Guerrón. Gol! É do Atlético Paranaense. Guerrón mergulhou e fez de peixinho, fez de cabeça. Guerrón marca o segundo. Atlético 2, Vasco 0. Festa na Arena da Baixada, festa de Guerrón. Veja aí, vamos ver o momento do cruzamento, condição legal. Condição legal e Guerrón mergulhou para marcar. Lédio Carmona. Repare bem, Luiz, a gente vinha dizendo a mesma coisa, o jogo inteiro. Cruzamento do Wagner Diniz pelo lado direito, sem marcação e a defesa aberta. Ela não saiu toda. Heracles com a roubada na entrada da grande área. Dentro da grande área ainda ele pedalou, bateu colocado. Garcia para fora. O auxiliar não deu impedimento, portanto condição legal. Chutou para fora Garcia, vamos ver se havia impedimento ou não. Heracles esperto, conseguindo ótima roubada. Não estava impedido não. Tem cruzamento para o Garcia. De novo na segunda trave, de novo. Mesma jogada do primeiro gol. Mais uma vez, o cruzamento para o Morro Garcia. Podia estar até um pouco adiantado. O auxiliar não deu, não. Agora na segunda trave. No primeiro gol foi na primeira trave. A conclusão do Paulo. Felipe Bastos. Alain. Éder Luiz. Felipe. Bola bem tocada. Olha o Elton, bateu para o gol na trave. Fagner para fora. Segunda bola do Vasco que bate na trave de Renan Rocha. Veja aí, Elton finalizou na trave do Atlético Paranaense. O time do Lopes recuou demais. Na sequência, o Fagner pegou muito mal na bola. Tem cruzamento pro Elton. Gol! É do Vasco! Elton faz o primeiro do Vasco. Cruzamento preciso, a grama tá molhada, a bola escorregou. Chegou limpa para Elton. O Vasco diminui. 1 pro Vasco, 2 pro Atlético. Elton completamente livre. O Vasco vem em busca do empate, Lédio Carmona. Deu uma escorregada ali o Rafael Santos, né? Facilitou. Felipe pede na esquerda. Elton se apresenta também pela esquerda. A bola chega no Felipe, na entrada da área. Pensou o lance, fez o cruzamento. Elton impedido. Subiu a bandeira. Subiu a bandeira, marcado o impedimento do Elton. Vamos ver se estava ou não no momento do cruzamento. Tem que voltar um pouquinho mais para a gente ver o momento exato do cruzamento. Deu a impressão de impedimento, sim. Mas quando a gente mostrou a imagem parada, a bola já tinha saído do pé do Felipe. Felipe. Éder Luiz consegue o cruzamento. Elton girou. Gol! É do Vasco! Elton de novo. Elton empata o jogo. O Atlético recuou demais. O Atlético correu muitos riscos. O Vasco veio para cima e empatou.
Elton entrou no segundo tempo e marcou 2. Atlético 2. Vasco também 2. Lédio Carmona. A pressão deu resultado. O recuo do Atlético Paranaense não deu resultado para o time da casa. E um gol que lembra a conquista do Vasco na Copa do Brasil. Chegada do Éder Luiz na linha de fundo, cruzamento. Só que o gol agora foi do Elton. Na Copa do Brasil era do Alexandre. Agora foi... Paulo Baia faz o cruzamento. A bola foi tocada de cabeça. Perdeu uma chance inacreditável. Rafael Santos. Embaixo do gol. Embaixo do gol ele perdeu. Veja mais uma vez. Não havia impedimento. Tinha um homem na primeira trave do Vasco. Embaixo do gol perdeu Rafael Santos. Lédio Carmona. Inacreditável.